vou estar apresentando aqui essa lanterna incrível, tá? Muito linda. Então o modelo dela é 5160A. Tem muitos recursos, energia solar. Mas antes de estar demonstrando para vocês aí, eu peço que se inscreva no meu canal e ative o sininho de notificações para estar recebendo sempre novidades. Essa lanterna aqui ela é grande, tá? Ela tem tamanho de 28 centímetros por 30 por 10. Eu vou estar mostrando agora o que acompanha, uma caixa, tá? Vou vir com essa proteção, a caixa dela é muito bonita também. Ó, de um lado, painel solar. Do outro lado, aqui é uma luz assim que ela remete um efeito que parece uma chama, tá? Vou estar demonstrando daqui a pouco. Aqui tem dois focos de iluminação, tá? É o P70 e esse outro aqui que é um auxiliar. Aqui também você tem opção de carregar o celular, tem uma entrada USB, tem também aqui o conector tipo C. Para carregar é muito simples, é só deixar no sol, mais nada, tá? Placa solar você deixa no sol, carregando. Ela tem uma durabilidade de 20 horas aproximadamente. Painel solar, aqui o slot também, que são, além de ser o normal, também tem a opção de ter uma luz vermelha, tá? Eu vou estar fazendo uma demonstração de luzes daqui a pouco. Tá? Bom, além da lanterna também, tem um cabinho USB, né, para você estar carregando o seu celular, tá? Essa alça aqui também, né, porque como ela é grandinha, às vezes talvez você precise estar carregando ela no ombro. Tá. Enfim, agora eu vou estar mostrando para vocês o foco de iluminação dela. Estou fazendo uma demonstração aqui do lado externo, tá? Mas eu vou estar apagando a luz para ficar uns efeitos melhores de ser visualizado. Agora aqui, observando que tem dois botões, tá? O primeiro botão aqui são o foco aqui da iluminação, são 8 fases, tá? Cada vez que toca, vai mudando assim. Esse aqui é o estrobo, né? Esse aqui é para você pegar uma distância bem maior. Tá? A luz vermelha, que é uma luz assim de alerta, né? Se você precisar um sinal luminoso para uma emergência, o sinal luminoso, isso aí consegue uma distância bem grande. Tá? Essa outra parte aqui, ó, o segundo botão, é essa pequena lareira aqui, o efeito aqui de luzes, né? Muito bonito, isso aqui é uma luz assim para você estar relaxando. A duração é de 20 horas aproximadamente. Muito bonito esse efeito aqui, ó. Isso aqui é uma coisa para você estar descansando, dormindo, é maravilhoso. Eu esqueci de mencionar, esse primeiro refletor aqui, ó, ele tem até 2000 lumens, tá? E esse outro refletor aqui até 1800 lumens, tá? A potência é muito boa. Se você gostou dessa lanterna aqui, eu vou deixar nos comentários, tá? Onde você pode encontrar para comprar, tá? E me acompanhe sempre aí, eu sempre vou ter novidades.